Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Hoje vamos fazer uma receita de rocambole de carne moída com batata. Mas antes de começarmos, já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e não esqueça de ativar o sininho de notificações para você ser notificado quando postarmos uma nova receita. E para essa receita você vai precisar de 500 gramas de carne moída. Eu vou temperar com 2 colheres de chá de sal, 1 colher de chá de hortelã desidratado, 1 colher de sopa de alho triturado, pimenta do reino a gosto, salsinha e cebolinha a gosto, 1 ovo, 1 colher de sopa de farinha de rosca e vamos misturar. Para o recheio do nosso rocambole, eu vou utilizar 3 batatas. Eu vou picar as batatas para ficar mais fácil na hora de cozinhar. Coloque 1 colher de chá de sal. Agora eu vou cozinhar as batatas. A batata já cozinhou. Coloque 1 colher de sopa de manteiga ou margarina, 1 colher de chá de sal, 1 pitada de noz moscada, pimenta do reino a gosto. Agora é só amassar as batatas. Vou adicionar 1 lata de milho e 1/4 de xícara de queijo parmesão ralado. Pegue uma folha de papel manteiga ou folha de alumínio e unte com fio de óleo. Pegue a carne moída e vamos esticar sobre a folha. Pegue o purê e vamos rechear o rocambole com ele. E agora vamos enrolar o nosso rocambole de carne moída. Pegue uma assadeira e vamos levar o nosso rocambole para assar. O rocambole já assou por 40 minutos. Agora eu vou tirar o papel e depois voltar ao forno. Volte ao forno por mais 15 minutos. E essa é nossa receita de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho das notificações para receber todas as nossas receitas e não esqueça de compartilhar com seus amigos e familiares. Tenha uma ótima semana e bom apetite!